and interchange pre-intermediate boot. And I was telling the guys here, we're going to follow this boot, but I will adapt it to the objectives you guys are trying to reach. So everything that we study in this book, we will be transforming to the subjects that you guys are interested in. Okay? So the first topic here is talking about greetings, how to greet people. But before we get into it, I wanna remember you guys about the verb tenses that we studied on the first level of this project. Everybody who studied the beginners class, they studied the to be verb. And my question is, what do you remember about the to be verb? O que vocês se lembram sobre o verbo to be? You don't remember anything? How about you, Lucas? Anything? How about you, Sarah? E você, Sarah? Are you there? Sarah, tá aí? Eu não tô te ouvindo. Beleza. Depois dele, after that... Meu celular, okay. O meu fone estava desligado. Ah, ok. Está me ouvindo agora? Estou te ouvindo. After that, we study present continuous. Do you guys remember anything about present continuous? No? Ok. This is my trouble, this grammar, because I learn English, talk with friends. Ah, ok. So you are self-learning. My vocabulary is large. Yes. You didn't study grammar. Same idea? Okay. And so future with you, you guys are not gonna remember. Provavelmente não lembrarão. E você, Sara? Lembra desses três tempos verbais? Acho que lembro. Eu tava com o microfone mudo e falando com você. Eu tava falando que eu lembro do I am, you are, he, she, it, is, we and you are. Foi o que eu falei com o microfone desligado. Muito bom. Então deixa eu botar aqui de uma forma visível para todo mundo o que é o to be e por que ele é importante. O to be é importante para nós nesse momento porque ele é a base desses três tempos verbal. To be is very, very, very important for you right now because this is the base of these three tenses. They all gonna use to be, okay? They all gonna use to be. They all need to be memorized. I have to be present continuous. I have the future with going to. Okay? If you understand to be, you will understand the other ones. Because to be, and for subjects and verbs, okay? To be only have seven subjects. I, you, he, she, it, we, they. And only have three verbs, and, is, e, are. Okay? To be verb can be affirmative, negative,
interrogative, NWH question. Okay, to be can be all of this. Okay, when I have the affirmatives, I will have I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. These are the affirmatives. Okay? To create my negative is to put not in the end. I am not, you are not. Not, she is not, it is not. We are not, they are not. Okay? And to make the interrogative, I have to reverse the order of these two elements. I have to reverse the order of I am. So it's going to be reverse, am I. You are, you become, are you. To become, is he. She is. She is. Okay? And the other ones are we and are you. So this is the opposite of that. Okay? They reverse the order. And the WA question is nothing but a WH plus the interrogative. So I'm going to have a WH, for example, what? And I will repeat. What are you? What is he? What is she? What is it? And finally, what are we? What are they? So the to be is the base. Everything that happened with to be will happen over here too. Okay? All the three tenses will use the verb to be. So this over here has to be memorized. You guys need to memorize this very fast, and I will show you how to memorize that. Okay, so let's keep talking about the to be, because it's very important that you understand something. To be, use to be plus a complement. O verbo to be vai usar a conjugação do to be mais um complemento, né? Por exemplo, I am a teacher, a pilot, etc. Continuous will plus a verb with ing. For example, I am teaching. Okay, good morning. The third one is also a to be. É, ela veio. Tudo bom, Isadora? Beleza. O futuro Google em to também vai usar o to be. You also will use to be. Plus going to, plus verb, I'm going to call main verb, vou chamar de verbo principal. Não tem mais verbo to be, e não tem mais, aliás, não tem verbo to be, não tem verbo com ing. E essa expressão é obrigatória, por exemplo, I am going to, e o verbo, vou botar de verbo no presente, que aí vocês vão lembrar. É o verbo principal no presente. Ok? We are reviewing the verb tenses, Isadora.
We are doing a little review of the things you studied. Okay, so this is the base that you guys need to have right away. Okay, you have to memo. I'm gonna give you this tab, the to be tab. I put form. Okay, let me put just by form instead of display. Yes, here we go. So you guys need to understand to be can be affirmative, negative, interrogative, and a WH questions. I am not, am I, what am I? Simple present. I will show you next. We have you are, you have you are not, are you, he, what are you? Come on, help me out. He is? No. He is not. No, he isn't. Interrogative. Is he? WH? What is he? He is negative. Isn't he? Is he? What is she? Next. She is. Isn't. Is it? What is it? Next. We are. We are it. Are we? What are we? Is the last one? They are. They aren't. Are they? What are they? Oops. Are they? Okay. To remember all this, to remember all of this, you only need to remember. Nope, not this. You only need. Oh, oh, it's over here. How can I create a new? All you have to remember, guys, to do the conjugation, the affirmative. If you remember the affirmative, remember everything. Show you. All you need to do is to remember the affirmative. I have I am over here, right? If I need a negative sentence, what do I need to remember? To put not. I will put not in the end. I am not. And I will abbreviate I'm not. Okay, because English is you always abbreviate. The interrogative, you have to switch. You have to reverse the order of I am. So reverse the order, you will have am I. That's the interrogative. I am not, am I, correct? And the WH, you're going to put the WH, what am I? Can you see that? Vocês estão conseguindo visualizar isso? I am, para ir para a negativa. Bota o not no final. I am not. O I am, para ir para a interrogativa. Eu reverto a ordem do I com am. Am I. E você vai abreviar am I. Correct? Para eu fazer o WH, é a mesma coisa. Só botar o WH aqui e ler de trás para frente. What am I? Ok? Então, Isadora, conjuga as quatro formas do I am. I am.
O ar é Mari. Segunda. Muito bom. Lucas, terceira. A segunda palavra primeiro. Is he? E agora o WH vem aqui. WH what? Bota ele aqui e ele vai para frente. What is he? Faz a segunda para fixar. Afirmativa. She is negativa. She is not. Interrogativa. E she e o WH. WH primeiro, depois o is, depois o she. What is she? Entendeu ou não? Yes. Entendeu? Então faz aqui a terceira só para dar mais confiança. Afirmativa. It is. It is. It is not. It is not. Não. Só os dois primeiro. Só os dois. Inverte a ordem dos dois. Interrogativa, né? Is it? Agora sim, o WH. What is it? Tudo de trás para frente. What vai entrar aqui. O is e o it. What is it? Tá? Conseguiu visualizar? Ok, Roberto. Não, ao contrário. Are we? E o WH aqui. What are we? E isso é a última para dar confiança. They are not. Are they? What are they? What are they? Ok? Sara, consegue fazer o primeiro novamente? Está me ouvindo bem aí? Pode ligar o microfone. Sim, estou ouvindo bem. Então vamos lá, faz a primeira aqui. Fica I am. I am not. Am I? What am I? Perfeito. E a segunda? You are. You aren't. Are you? What are you? Então, toda vez que você precisar fazer uma pergunta, você só tem que lembrar da conjugação e inverter a ordem. Se a pergunta for com o WH primeiro, inverte a ordem. Você vai ler palavra da direita para a esquerda, né? De trás para frente, palavra por palavra. Tá? Essa é a maneira mais fácil de memorizar isso aí. Tá bom? Os iniciantes, eu pegava muito do pé de vocês, né? Para memorizar isso aí, porque precisa dessa velocidade. Aqui é que eu vou pegar no pé mesmo. Porque vocês não vão precisar só disso, não. Vocês vão precisar de 9 tempos verbais nessa primeira fase, nesse primeiro mês. Vocês vão estar com 9 tempos verbais e mais as outras coisas que eu vou ensinar para vocês. Então, elimina isso aqui logo, memoriza isso, até você conseguir ser tão rápido como eu. Até você conseguir falar, I am, I'm not, am I, what am I, you are, you aren't, are you, what are you, he isn't, is he, what is he, she isn't, is she, what is she, it isn't, is it, what is it, we are, we aren't, are we, what are we, they aren't, are they, what are they. Eu preciso que vocês cheguem nessa velocidade, beleza? Porque você não pode pensar muito tempo, não. Tem que processar a informação, não tenta gravar ela, tenta processar. Afirmativa, é do jeito que eu já sei. Negativa, inseriu not. Interrogativa, segunda palavra primeiro, da segunda para a primeira. Da WH vai ser a terceira que vai entrar aqui. E aí eu venho de lá para dentro. Quarema. Ok? Tá. É, e preciso lembrar que são 6 WHs, né? Quem lembra os WHs? Quais são? Vocês não são da gramática. Vocês são autodidata igual eu. Depois que vão aprender a gramática. Nunca estudou, né? Pois é. E você? What, where, why, who, how. Muito bem. Só não está na ordem, né? Opa, aqui não. O que eu sempre falo para vocês é a regra do A, E, I, A, U.
Vou lembrar disso aqui, do I ao U. O A vai ser o nosso what, o E tem dois, tem o E, que é onde, né? Tem o when, que é quando. Why, que tem som de I. E aqui os dois tem letra O, né? Um pronuncia how e o outro pronuncia who. Tá bom? Tem que memorizar isso aqui também, que é o que, qual. Aqui eu tenho onde e quando. Aqui eu tenho por quê. Aqui eu tenho como ou quão. E aqui eu tenho quem. Ok? Isso é muito importante. Isso é a base do inglês para vocês terem aí, gente. Com isso aqui vocês vão muito longe. Tá? Muito bom. Beleza. Por que que eu vou martelar muito nisso aqui? Por que que o pessoal que começou sábado já está desesperado? Porque vocês vão ter que usar os 9 tempos verbais para me responder perguntas. Quando eu peço para o aluno falar inglês, o aluno fala. Tá? Mas vocês vão fazer um teste que é o ICAO. O ICAO precisa de vocabulário. O ICAO precisa de tempos verbais. É para isso que eles têm a descrição de imagem. Para ver se você consegue vir lá no passado, voltar para o presente e ir para o futuro. Vocês vão ter que ter esse domínio de estar trocando de tempo verbal o tempo todo. Tá? Nesse momento, eu vou fazer algumas perguntas para vocês. E vocês vão me responder para começar somente com esses 3 tempos verbais. Depois eu vou revisar outros tempos verbais e vocês vão me responder com 6 tempos verbais. Você vai me dar esse e-mail? Eu não, esse aqui é meu, você já, eu vou te dar, me dá seu e-mail depois que eu vou botar aqui, tá? Para vocês terem isso tudo para vocês. E depois que tiver os 9, eu vou fazer as mesmas perguntas para vocês. E vocês vão desenrolar essa resposta com 9. Depois eu vou passar mais 3, 12. E vai crescendo. Tá certo? Por quê? Porque quando eu peço para o aluno conversar, eu falo com meus alunos aqqui, o pessoal começou intermediário. How are you all? Great. I have a beautiful weekend. I had lunch with my family. Tarará, tarará, tarará. Só que a gente percebeu que tem alguns tempos verbais por algum motivo a gente não utiliza. E se a gente não utilizar, a gente vai ficar igual aos outros candidatos. Então, vocês vão ter que enriquecer o diálogo de vocês, a conversa de vocês, para que vocês chamem a atenção de recrutadores e do cara da prova lá, que vai estar analisando isso, a prova do ICAO dos pilotos, para ele saber, não, esse cara sabe os tempos verbais, ele está bem. Tá? Que vocabulário não é só saber todas as partes do avião. Né? É usar também presente, passado e futuro, que eles vão precisar muito. Esses 3 aqui, eles são todos to be, tá vendo? Eles estão todos aqui. Se fosse uma frase negativa, I'm not a teacher. I'm not a teacher. Né? Am I going to teach? O WH, né? Eu podia ter colocado ali. Mas vou colocar o WH para não. Ah, não, bota aqui embaixo. Hã? O que tem? Ah, é, I'm not teaching. I'm not teaching. Obrigado. I'm not going to. Am I going to teach? Peraí. É negativo. Ah, agora sim, interrogativa. Am I a teacher? Am I going to teach? Ops, estou viajando. Am I teaching? Am I going to teach? Agora sim, os W's a gás, né? What am I? O que, que sou eu? I am a teacher. What am I teaching? I am teaching English. What am I going to teach? Eu estou indo ensinar. I am going to teach
English. Tá? Essa daqui, a interrogativa, sempre vai gerar afirmação ou negação. Sempre. WH sempre vai gerar a afirmação. É muito difícil gerar negação. A interrogativa são perguntas de sim ou não. Ok? Perguntas fechadas. Ou ela é fechada para ou para um sim ou para um não. Ok? E, né, de repente, acho melhor até falar sobre os outros tempos verbais. Não, vamos ver como é que vocês estão aí. Vamos ver como vocês estão, só nesses três aqui. All right, so I have a question for you guys. O que eles vão perguntar para vocês? Hello, how are you, né? Olha, gente, eles perguntam isso mesmo, how are you? Tá? Incrível, mas eles perguntam isso. How old are you? Eu digo isso aqui mais para os comissários, né? Piloto não é, porque que se tornou? Vou fazer essa pergunta de piloto também. E what are you going to do next weekend? Ok? Que outra pergunta? Ah, who do you live with? Who do you live with? Todas essas são perguntas de telefonema da Gol. E essa daqui, esses aqui eles fazem pergunta na Azul, na Latam, na Gol também. Sempre perguntam isso para você. Tá? Dica: vai para Azul, se prepara, porque eles estão enchendo o saco dos candidatos, fazendo a mesma pergunta 4, 5, 6 vezes. Para ver se você se irrita, para irritar você, tá? Tudo you live with? Oh, I live with my mother, my father, we work together. Oh, okay, but do you live with your parents? Yes, I live with my parents. Okay, so vai perguntar alguma outra coisa, daqui a pouco só, who do you live with? Eu já vou avisando vocês, eles estão enchendo o saco. Isso. É pra ver se, tipo, você sabe que você é, entendeu? Vamos supor, eu inventei isso porque eu não sabia como falaria antes de você. Exatamente. Eu acho que é por causa disso. Eu acho mais que é pra ver se você vai perder a paciência no passagem. Isso. São as duas coisas, na verdade. É pra ver se você cai em contradição, que eles são mestres nisso, eles querem ver você cair em contradição. É pra ver se a sua resposta tá engessada. Tá? Por isso que é legal ter mais de um tempo verbal na resposta. Eles querem ver se você memorizou sua resposta e é para te provocar, para ver se você vai dar conta de um passageiro xarope igual ele. Preparem a resposta de vocês. São 4 perguntas e eu quero essas 4 perguntas respondidas utilizando os 3 tempos verbais que estão aqui. Para começar. Pode começar. Quem precisar de papel e caneta... pode pedir para alguém que eu não tenho. Apontador? Tem mesmo, tem caneta aqui, se quiser. Entendeu aí, Sara? Oi, eu entendi sim. Então, vou indo pegar uma caneta aqui para fazer o meu. Isso, quem for fazendo vai entregando aí. Enquanto isso, abri lá para ver se alguma outra não apareceu. Cadê a Norma, hein? Essa semana só... Quarta-feira agora? Então, só vem na quinta? Tá. As sextas não teremos aulas mais, tá? Sexta-feira vai ser teste. Sexta-feira eu vou passar o dia de prova para vocês. Eu estava esperando eu voltar. Ah, perdão. Tentem, tá? Não é a entrevista ainda, tá bom? Não é ainda as táticas que eu vou passar para vocês de marketing, de nada. É só vocabulário mesmo, tá? Tentem envolver, tentem ficar livres para falar mesmo. Gasto o inglês de vocês, eu preciso analisar muito o inglês de vocês para vocês desenvolverem, tá? Então, não se preocupem em botar um textinho a mais.
Lembra que na entrevista não é uma boa ideia botar respostas muito, muito longas também. Aqui é porque a gente está estudando para desenvolver o inglês de vocês. Quando chega no contínuo, você tem que perguntar, mas não necessariamente eu, tá? Porque senão fica um texto muito ai, né? Um texto muito cheio de eu, né? Então, lembra, são sete sujeitos. Eu posso falar sobre mim, eu posso falar sobre você, né, o cara que eu estou conversando, sobre a companhia, vocês, sobre ele, alguém que eu botei na história, né, ah, eu estou estudando com o professor, ele está me ensinando inglês. Ela, eu estou, minha amiga está me ajudando com a matéria, ela está me ensinando. Isso, minha semana está indo rápido, minha semana está trazendo oportunidades. Não se prenda ao sujeito eu, né? Nós. Tá? Eu posso botar mais pessoas na minha história, outros sujeitos na história. Não precisa ser uma história focada em mim. Tá bom? Então, lembro disso. E outra, lembra que eu falei, não é uma entrevista ainda. Fica livre para, como é que se diz, soltar o verbo mesmo. Contar aí, não precisa ser história verídica no momento, tá bom?
precisa dominar os tempos. Vai contando história. Pensa no que você está fazendo e nas coisas que estão acontecendo com você. Sendo tendo em vista o quê? A aviação. Não precisa ser inglês, né? Não basta ser inglês, tem que ser relevante para a aviação. Ou seja, o que, que eu estou fazendo no contínuo que é relevante para a aviação. What I am going to do in the future that is relevant for the aviation business. Ok? But... Só por exemplo. Uh-huh. Eu vou dar um exemplo aqui. Como é que você está? How are you? Oh, I'm fine. I'm fine. I am a little bit tired. I am working six days a week. So I'm teaching English all week long. And that's why I am very, very tired. But I am not going to have classes on Friday. We are going to have a day off. Entenderam? Ao mesmo tempo, eu estou indo de tempo em tempo dando resposta. Eu estou falando de como eu estou, mas estou aproveitando para falar do que eu estou fazendo atualmente e o que eu estou indo fazer no futuro. Tá? Por que isso é importante? Porque a gente está sempre fazendo isso. A gente sempre muda de tempo verbal quando está conversando. Porém, a gente não pensa no tempo que está indo. A gente simplesmente fala. Aqui não, eu vou ensinar vocês a controlar e tomar a decisão para onde ir. Entenderam? Vocês estão direcionando o inglês. Vocês vão ver que, na hora que eu perguntar para você, fala normal, a resposta vai ser longa. Na hora que eu falar para você, usa só assistentes verbais. Você vai perder um tempo a mais controlando o tempo. É esse controle que eu quero ver em vocês. Quero ver todo mundo controlando o tempo. Esse já é o aluno. Estão conseguindo fazer? Ainda aí, Lucas? Travou. E você, Sarah? Se travar, então você já sabe. I have to study tempo verbal que você estiver travando. Como é que estamos aí? Está indo mais ou menos?
Vamos fazer de forma oral. E aí fica para casa vocês completarem a forma escrita. Tá? Vamos fazer um rascunho aqui oral. Lembrem-se, é o primeiro rascunho. Não é para ninguém pular pela janela ainda. Não é para ninguém achar que, ai meu Deus, eu não mereço estar aqui. Eu não sei inglês, eu tinha que, né? Esquece julgamento. O negócio agora é produção. É, Isadora, como é que está a sua resposta aí do how are you? Pode entrar. Pode entrar. I'm good. I am working. É, beleza? But I'm not going to cook. Tudo bem. Lucas. Não, outro Lucas aqui. Agora temos outro Lucas também. Como é que ficou o seu aí? How are you? Os três, eu quero os três. Como é que está a resposta? Ficou como? I'm fine. I'm not very good. I'm fine, but I'm not very good. I'm not going very well. I'm not going very well. Ok, ficou contraditório. Né? Porque a primeira foi... Eu estou bem. Mas eu estou bem. É, I'm not going very well. Precisa então, olha, você ainda não colocou os tempos, tá? Lembra, to be, ou seja, a conjugação do to be, mais um verbo com ing. E aqui é a conjugação do to be, mais a expressão going to, que é obrigatória, e o verbo no presente, no infinitivo. Tá? Você precisa estudar esses dois tempos verbais aqui para relembrar deles e a construção deles, tá? É... Roberto, ficou alguma coisa aí? I'm fine. Uhum. I'm fine. I'm fine. Fire. Ah. I'm flying kids. 5 hours. 5 hours? I'm flying 5 hours. I'm going to... Study. Ok. Sarah, tem produção aí? Eu coloquei I am great. Coloquei também I'm not fine. I am sick. Ok. Então, a mesma coisa dele. Tá contraditório, né? Ah, eu tô ótimo. Não, não. Não, é porque são duas. Eu coloquei uma no afirmativo e depois outra no negativo. É, eu sei, mas na questão assim de na hora que eu for interpretar as coisas, eu vou pensar que ela tá bem ou não tá. Mas foi o que eu disse. É a primeira versão. Nós estamos fazendo a primeira versão. Não, então, mas ó, dá um enter aí depois de I'm great, porque o I am not é outra linha. Ah. Tudo bem, não tem problema. Depois a gente vai voltar aqui. Mas okay. O que eu esperava de vocês? Que saísse um pouco do I, pensasse mais nos outros sujeitos, né? E enriquecesse mais o texto. Por exemplo, how are you? Todo mundo botou I'm good, I'm fine, I'm fine, I'm fine. Tá vendo? Se fosse uma entrevista de emprego, eu já estava me preocupando. Cadê o candidato diferente? Está todo mundo falando a mesma coisa. Entenderam isso? Posso falar, I am fine, thanks. How about you? I am studying English for aviation every week. Because I know this is very important. I am going to use my language use with my passengers. Tentem colocar mais elementos na frase de vocês.
Para ela não ficar muito sujeito, verbo, complemento. Sujeito, verbo, complemento, né? Pode tirar o IN, por exemplo, as agrees. Pode, poderia ser, mas como é uma coisa que vai ser observada a sua gramática, eles provavelmente vão pegar no seu pé para... Cadê o IN? Isso. E outra, você não quer ser muito monossilábico, você quer ser específico, porém não monossilábico, né? Então, você vê na primeira linha, eu botei I'm fine, thanks, né? How about you? Saí de mim, perguntei sobre a outra pessoa. Aí eu estou dizendo o que, que está acontecendo comigo. Ela não quer saber só como é que eu estou, ela quer saber o que, que eu tenho para trabalhar naquela empresa. Então eu estou dizendo para ela, eu estou bem, e você? Você está legal? Eu estou estudando inglês para aviação a semana toda. Por quê? Porque isso é importante para mim. Como é que eu consegui aumentar essa frase? Eu só pensei no WH, why. Tá? Que vocês viram no curso de iniciantes, né? Quer ir aumentando a sua frase? Vai respondendo os WHs. Vai respondendo eles, que eles vão te dizer. Eles vão te dar ideia de como começar a expandir sua frase, né? E depois eu falei sobre o futuro. I am going to use my language skills. Eu estou indo, né? Tem que ter o to be. Tem que ter o going to obrigatório e depois dele o verbo no presente. E aqui, o to be com o verbo com ing. O to be e mais o complemento. Tá bom? Então, vamos lá. Então, o que que pegou aqui? Tá faltando o quê? Tá faltando enredo, tá faltando assunto, tá faltando ideia, não é isso? Então, vamos resolver isso para vocês. Tá? Antes da gente ir para a segunda pergunta agora, how old are you, né? Eu vou dar mais coisas para vocês pensarem. O que, que são essas coisas? Quem fez o curso de preparatória para a seleção já sabe do que eu estou falando. O Lucas é campeão disso, que é o Canvas. Vamos usar esse aqui primeiro. Eu tenho que entender, eu tenho que ter um norte para a minha comunicação, né? O que que o empregador quer da vida, gente? E você? Exatamente. Eles querem que você pense como uma empresa, que você saiba gerar ganhos, que você saiba eliminar problemas. Fora isso, a sua comunicação não vai muito longe. Tá certo? Eu ia contratar um professor para trabalhar aqui. Cara, você é bom? Sou muito bom. Então, vamos lá. Me fala por que você é bom. E o cara não sabia o que falar. Por que talvez não? Porque ele não está sabendo me informar como é que ele ajuda a empresa a crescer, e ele não está sabendo me informar como é que ele vai resolver problemas aqui comigo e com os alunos de aprender. Entendeu? Porque o seu cliente lá, do outro lado, está tentando executar uma tarefa. O professor lá da prova do ICAO e o piloto, eles estão tentando avaliar os melhores candidatos. Eles estão atrás de ganhos. O que, que são os ganhos que eles querem lá, quando eu vou fazer a prova do ICAO dos pilotos? Bom, ele quer alguém que não tenha uma resposta robotizada, eles querem alguém que se preparou, que estudou, que fez um curso. Então, eu vou mostrar para ele minhas habilidades, que é o que a gente está construindo. E o que, que ele não quer? Ah, ele não quer um candidato tímido, sem saber o que está fazendo. Ele não quer passar raiva com aquele candidato, porque o cara chega lá esperando um cara para arrebentar e o cara não nem sequer estudou, acho que é só fazer a prova e passar. Na entrevista de emprego, vocês, o que, que vocês têm? A empresa quer ganho, a empresa quer visibilidade, a empresa quer que você gere satisfação para o cliente, que você fidelize o cliente, faz aquele cliente trazer mais clientes. A empresa quer que você, principalmente, tenha uma boa comunicação e que você saiba tirar o avião do solo para não atrasar. E o que a empresa não quer? A
atrasos, reclamações, gente preguiçosa e por aí vai. E por que eu estou falando nisso? Porque isso tudo cabe, gente. Isso já pode ser inserido aqui. Como é que você está? Olha só. Ah, eu estou bem. E você? Por que eu coloquei aqui o e você? Porque eu estou botando a pessoa na conversa, né? Um dos ganhos que a pessoa deve estar querendo lá, ela tem um dia cheio, pode entrar, em que ela está entrevistando todo mundo e nem todo mundo é preparado, né? O pessoal que tem ido para a entrevista lá, pode entrar também aí? Pode entrar. É, então, o pessoal que vai recrutar vocês, pode entrar, já ganhamos conversa. Vocês estão iniciantes? Beleza, entra aí. Pode ficar à vontade, a gente já começa. Pode sentar aí, pode sentar ali, se não quebrar nada ali, que está para quebrar. Tem um sofá ali caindo. Tem cadeira aí, se quiser pegar uma cadeira. Vamos encher a escola. Então, é importante você entender esse canvas aqui para que a sua comunicação seja sempre relevante para a aviação. É a frase que eu sempre falo para os alunos. Ou o seu conteúdo, ou a sua conversa, ela vai somar pontos ou ela vai sumir no meio da multidão. Ela soma ou ela some. Então, você tem que fazer ela somar, tá? Você tem que dizer o que o cara está de busca lá. Ele está de busca de alguém que valorize educação. Aí eu estou dizendo para ele que eu estou estudando. Ele está querendo alguém que valorize educação. E eu falo para ele que, na minha opinião, estar estudando é importante, principalmente a questão do idioma. Não é isso? Ele quer alguém que pelo menos se importe com os clientes, que se saiba cuidar do cliente. E aqui nessa frase eu estou dizendo para ele, olha, eu sei que isso é importante, estou fazendo isso não por mim, pelo cliente. Tá? Esse encaixe aqui vai acontecer na hora que você conseguir captar essa ideia do meu cliente precisa que eu gere ganho para ele, meu cliente precisa que eu elimine dores para ele. Tá certo? Então aqui ainda caberia muito, muito, muito texto. Vocês conseguiriam fazer muito, muito texto ainda só pensando nisso, em dores e ganhos do cliente. Tá certo? O seu é a prova do ICAO lá, não tem mais o cliente, tem um piloto e o professor de inglês, né? Então ele quer ver que você está gastando o seu vocabulário e não que a frase fique pequena. Ele quer ver você jogando tempos verbais. Por quê? Para ele pensar assim, pô, esse cara estudou, quer saber, ele está fazendo o meu dia mais fácil, deixa ele levar a entrevista para lá. Beleza? E vocês? Vocês precisam se diferenciar dos candidatos, né? Você viu, os candidatos vão dar essas respostas aqui, mas agora não, vocês sabem que vocês podem ir um pouquinho mais longe. Olha que a minha resposta teve basicamente o mesmo número de vocês somados. Tá? Então, qual é a preocupação de vocês? É encontrar a palavra? Não, é fazer isso aqui rodar. Não pensa muito na palavra em si, mas pensa mais em fazer essa ideia rodar. Tá? Ganhos do cliente. O que meu cliente quer? Visibilidade, bom atendimento, satisfação do cliente, fidelização, segurança, que você seja pontual, que você não se atrase, não dê muito atestado, que você sorria, seja cordial, que você valorize estudo. Só que eu dei 10 coisas, eu nem sequer pensei. Né? E nem falei ainda de atrasos, que é o maior problema hoje, pelo menos da Gol. É atraso. Tá? E dores. Gente mal educada, que não estuda, que não se importa, que só quer fazer selfie, só está atrás do emprego para poder botar no Instagram. Gente que adoece e faz atestado, gente que está ali só para pegar a viagem de graça, gente que não está nem aí para o cliente, não tem nem ideia do que é empatia, nem sequer se preparou para a entrevista. Isso eles não querem, tá? E eu garanto para vocês, é porque eu não quero mostrar a pessoa, mas principalmente para a gente de aeroporto, está muito fácil de passar. Porque o nível dos candidatos que está indo para a entrevista, esse mês especialmente, de começo de setembro e agosto, o menino Júlio até mandou foto de lá, ele passou, falou, passou, foi contratado. Júlio,
Joseph foi para a entrevista, parece que vai passar também. Vai receber a resposta hoje, foi semana passada. É, quem mais? A moça que estava falando comigo ali também fez a segunda da Azul, parece que vou torcer, né? E tinha mais uma pessoa daqui, quem era? Eu sei que todo mês tá dando resultado. Por quê, gente? Porque o pessoal não se prepara. O pessoal pega material da internet e acha que está arrebentando. O pessoal pega uma frase feita, vai lá e fala, acha que está arrebentando, tá? Aqui não, você vai ter conteúdo, você vai ter estratégias para primeiro planejar o que você vai falar e depois sim falar, tá bom? Bem, vocês do intermediário, o que vocês entenderam dessa primeira aula aqui? Podem falar. É, nessa aula, o que vocês aprenderam nesta aula de hoje? Conjugação de verbos, conjugação de verbos, tempos, que é muito importante. Já viram que vão ter que dar uma revisada, né? Se vocês ainda não entenderam isso aqui, né? Tem que fazer suas pesquisas lá para entender. E caso a função desses tempos, verbos, exato, no mesmo conteúdo, né? Botar eles dentro do mesmo contexto. Você, Lucas, o que você entendeu dessa aula hoje? Por que ela foi importante para você? Eu tenho que estudar mais gramática. Tem que estudar, porque tem prova de gramática, né? Tem a prova da gramática também. E gramática, eu vou te falar, gente, não é bicho de sete cabeças, não. A gramática do inglês, cara, é a coisa mais básica do mundo, porque é basicamente muita repetição, né? É só o primeiro tempo, para dizer como é que eu tô, o que eu sou. Segundo tempo, o que o sujeito está executando. Terceiro, o que o sujeito está indo executar. Mas fazer aquela prova de vagas é difícil, viu? É, eles... É. Mas eu acho que ele vai ser difícil mesmo, né? Acho que é só para... Isso, exatamente. Né? Ela não... É só para ver como é que você está de inglês, né? Tem que ter um básico, tem que ter... Por isso que a aula é todo dia, para você estar sempre com conteúdo. Tem a lista também, eu tenho que ativar a lista novamente para a gente começar a falar. Isadora, o que você pegou dessa aula hoje? Foi uma revisão. Isso, porque você já tinha visto isso. E dá uma ajustada, né? É. Isso aqui dá bem tranquilo para você, né? Para vocês dois já não, né? Para você, Roberto, para você, Luto. Devia ter feito, né? Não quis fazer o iniciante, agora está aí, só vai sofrer. Mas assim, o que vocês entenderam desse canvas aqui, Roberto? É o que a empresa espera da gente, né? Que a gente tem que transmitir para eles, né? Aham, exatamente. É falar a linguagem da empresa. Mostrar para ele, olha, eu te entendo, eu estudei sobre você, eu te conheço, eu sei que você está procurando e tal. Tá bom? Saber o problema do cliente é como você vai resolver essa questão do encaixe. O que é o encaixe? É ter empatia com o cliente, né? Vocês estão tentando arrumar fazer uma tarefa. Vocês estão tentando arrumar um emprego ou passar na prova de carro dos pilotos. Vocês estão atrás de ganhos. Vocês estão atrás de fluência, domínio, confiança, chegar lá e arrebentar, se diferenciar dos candidatos, arrumar o tão sonhado emprego, voar, conhecer o mundo. Não é isso? E tem mais, né? E tem mais coisas. E o que vocês não querem? Pagar caro no curso que não ensina nada. Chegar lá e travar. Chegar lá e ficar com vergonha. Não saber a resposta. Não saber o que vão te perguntar. Não estar preparado para a entrevista. Perder o investimento de R$5.000 com o curso de comissário, porque tem transporte, alimentação, tem a maquiagem, tem a roupa, tem a formatura, tem o jacho, tem que gastar. É uma viagem posterior, né? Então, o que eu tenho que estar aqui do outro lado? Mostrando para vocês estratégias. Mostrando para vocês que ninguém vai tremer na base, não. Eu tenho aluno do iniciante, cara. Ele fez um mês de iniciante comigo, o Silas. O Silas passou na entrevista da Gol de telefone. Com um mês de aula, porque ele veio... Ele sacou a ideia, eu passei uns conteúdos que tá na pasta de vocês iniciantes. Eu falei, Silas, lê
essa parte aqui que é a do pessoal do iniciante. E eu falei para ela, olha, cara, as perguntas que eles vão te fazer são essas, essas, essas. Lê o arquivo tal, que é um arquivo onde eu coloquei um monte de respostas para... Aqui, ó, perguntas. Perguntas e respostas. Não, não é esse não que eu lembro que estava com o logo. É um desses aqui. É a mesma coisa que eu vou ensinar para vocês. E ele passou. E a moça do lado dele, com mais domínio, não passou. Por quê? Porque não é só falar inglês. Tem que ter conteúdo. Tem que ter estratégia. Foi um desses aqui. Esse aqui mesmo, ou esse aqui. Enfim, ele passou, chegou lá, causou uma boa... Não é esse aqui mesmo. Mas depois vocês vão ter também, não se preocupe que vocês vão ter, porque tem muito arquivo aqui. Isso aqui fica com vocês, né? Esse aqui é o do iniciantes, e a gente está criando agora o dos intermediários. Então, nessa fase intermediária, vocês já notaram, vai ser bem pedreira, né? Vai ser pedreira, vocês vão ter que estar estudando mais do que estavam antes. Tá certo? Porque ele vai ser um curso em inglês e ele já vai estar usando estratégias também mais avançadas, porque daqui vocês vão ou para a entrevista ou para a prova do TAL. E tem que chegar lá bem. Beleza? Só te fazer uma pergunta, por curiosidade. Essas empresas internacionais que estão vindo operar aqui, elas estão chamando o pessoal? Até o momento ainda não. Eu acho que nenhuma delas chamou, né? Essas low cost que estão entrando, elas ainda não estão chamando. Mas sabe que tem algum interesse deles em chamar o pessoal daqui? Claro, obrigatório. É obrigatório, quando estiver no Brasil, o CRU tem que ser brasileiro, né? É só um texto do posto, não pode ser estrangeiro. Só um texto pode ser estrangeiro. É, porque falam que o piloto só pode operar nacional, né? O que não é o caso agora. Parece que o piloto pode vir com a empresa. O piloto de lá, o piloto de lá vai poder vir com a empresa. Porque o nacional só pode brasileiro. Exatamente. E se mudou também para comissário também. Eu acho que até como os cursos é mais fácil colocar um brasileiro do que brasileiro. Tá lá na Europa ou de fora, em casa. Sim. Alto para esse formato, entendeu? Lá é muito mais barato. Aqui é difícil achar o piloto, né? É, às vezes pode vir. O cara fica, né? Pô, eu vou gastar dinheiro para comprar uma casa ou para ser piloto, né? Mas enfim. Bem, intermediários, por hoje é isso. Amanhã, mais pancadaria, às 9 da manhã até agora. Tá bom? Beleza. Agora eu vou bater um papo aí com a galera dos iniciantes. E. Vamos seguir em frente. Eu achei que não vinha ninguém hoje, cara. Eu vinha tão tranquilo que eu falei, não vinha ninguém hoje. Gostou, Lucas? Amanhã a gente vê isso aí, cara. Amanhã, 9 horas. Falou. Tchau, Isadora. Chama a Norma, tá? Chama a Norminha. Falou, meu querido. Vai com Deus, cara. Falou. E vocês, galera? E aí, cara? Como é que tá? Terminaram o curso? Comissário? Quem é que não faz a comissária? Ah, tá. Você falou bem. Sarah, por hoje vai ser isso aqui, Sarah, tá bom? Então tá. Lucas, um beijo pra você. Aproveite a aula aí, conversa bastante com o Pedro. Vocês estão em boas mãos. Vamos lá então, galera. Bem, dúvidas sobre.